Muito bem, Douglas EPJ falando aqui. Você deve estar se perguntando, Douglas, por que você tem essa panela aqui na tua bancada? Tá consertando panela agora também? É uma coisa muito simples, eu me comprometi a ajudar o máximo de pessoas possíveis. Muita gente perguntava, Douglas, você conserta tanta coisa e por que você não posta todas as coisas que você conserta? Então, já que vocês pediram, enfim, tudo que eu consegui consertar e agregar valor para vocês, eu vou colocar aqui no canal. É uma peça eletrônica, como vocês já sabem, eu também sou especialista em eletrônica, na área de informática, e vou ensinar você como é que faz isso aqui. Eu procurei alguns vídeos, mas ficou meio complicado a parte de abrir. Aqui embaixo, ó, você vai abrir ela. Essa panela aqui, ela não acende esses LEDs, ela tá queimada isso aqui. Aqui, você vai colocar uma espátula, mas antes tem um parafuso que você tem que tirar aqui, ó. Já até saí aqui pra... Já tirei, né, pra adiantar o serviço. Desparafusei aqui. Com a espátula, ou com uma faca, alguma coisa, você vai forçar aqui, ó. Bastante jeitinho até ela abrir, ó. Abriu. Qual que era o defeito dessa panela? Aqui, ó. Cadê? Deixa eu virar de um jeito aqui pra vocês poderem ver. Oh, meu Deus do céu. Filmar e segurar a vasilha ao mesmo tempo é complicado. Tá. Abriu. O que acontece? O problema estava aqui nesse fusível. Eu fiz a substituição dele. Você pode tirar ele aqui, desencapar aqui, ó. Ele solta essa parte aqui. Ressoldei o fusível. Nossa, tá até quente ainda. Ressoldei o fusível e resolveu o problema. Então vamos recapitular. Vou lá. Ela não está acendendo os LEDs aqui, ó. Vamos virar aqui pro lado do LED. Ó, ela não está acendendo esses LEDs aqui, mesmo na tomada. Ela não esquenta, ela não aquece, não faz nada. O que você vai fazer? Retira o parafuso. Abre com a espátula ou com uma faca. Vem aqui. E... troca o fusível. Se você tem uma pequena noção de eletrônica, você vai conseguir fazer. Trocou o fusível, você vai achar em qualquer eletrônica aí. Ah, Douglas, não consegui achar um fusível aqui na minha eletrônica e tal. Faça então um fusível caseiro aí por enquanto, pelo menos para resolver o seu problema. Entendeu? Fez a troca do fusível, tá pronto, já pode usar. Beleza? Espero que tenha gostado de ver esse vídeo até aqui. E se você gostou desse estilo de vídeo, consertando até uma panela elétrica, deixe seu comentário aí, a gente se vê na próxima. Eu vou deixar mais dois vídeos para você. E, enfim, é uma gratidão muito imensa como o canal tem crescido os acessos e como vocês têm compartilhado, beleza? Te agradeço esse vídeo até aqui. Até o próximo vídeo. Valeu e fui!